jogar bem na água, tá? O sabão. E levar 30 segundos no micro-ondas. Se você não tiver micro-ondas, aí você pode fazer banho-maria mesmo, tá? Enquanto tá ali esquentando no micro-ondas, a gente vai colocar na vasilha o bicarbonato, tá? As 2 colheres, eu vou colocar com a cozinha que é mais fácil. As 2 colherzinhas, deixa eu pegar outra colher aqui que é melhor, tá? De ácido cítrico. Se você não tiver o ácido cítrico, Pode fazer só com, vou colocar 3 aqui, tá? Tá? Pode ser o bicarbonato que eu compro em loja de piscina, barrilha? Pode. Que aí quanto mais alcalino ele ficar, melhor. Vamos dar uma olhadinha no sabonete, no sabão, né? Ó, aqui vamos dissolver ele bem, né, gente? É, vale deixar um pouquinho mais no micro-ondas para ele dissolver mais. Hoje está meio frio aqui, ó. Então vamos colocar mais 30 segundinhos. E enquanto isso, eu vou pingando vinagre, ele vai espumar, hein? Bastante. Misturar bem. Vinagre de álcool, tá, gente? Que é o melhor. Você vai colocando até ele formar uma massinha bem agradável. Tá? Quando você sentir que molhou todo o bicarbonato, aí você já bota todo molhado, tá vendo? Aí agora nós vamos acrescentar. Vou acrescentar esse aqui que é melhor, ó. De eucalipto, que eu adoro. Como o meu é um óleo essencial forte, eu vou botar 10 gotinhas só. Pra ficar com bastante cheiro de eucalipto. Bem forte cheiro de eucalipto, viu? Só um instantinho que eu já volto. Aqui, galera, a massa tá bem uniforme, né? Já acrescentei. Vou botar mais umas gotinhas, tá? Esse aqui é o óleo essencial, mas você pode colocar o que você preferir mesmo, tá? De cheiro. E aqui, 2 gotinhas de corante pra ele ficar rosinha. Bem cheiroso. Vou botar mais um corantezinho. Aqui. E agora, aos poucos, eu vou acrescentar o sabão, tá, gente? O sabão derretido. O que que acontece, gente? Vai ficar mole a massa, né? Se ficar muito mole, aí eu acrescento um pouquinho mais de bicarbonato, tá bom? No meu caso aqui, ficou muito mole. Aí vamos agora acrescentar bicarbonato até ele atingir uma consistência assim mais grossinho, tá? Vou acrescentando aqui, ó. Vou rasgar o pacotinho e já volto. Bem, galera, então, olha, eu acrescentei mais 2 pacotes, né, de bicarbonato. E eu acrescentei mais um pouquinho de ácido cítrico, porque como eu acrescentei o bicarbonato, eu vou deixar, né,
Olha, vou botar só mais um pouquinho de ácido cítrico para você ver que ele espuma, ó. Tá vendo? Bem, gente, agora é colocar nas forminhas, tá? Com uma dica, nós vamos cortar um canudinho bem grosso, tá? Pra deixar já apuradinho. E outra coisa importante, se você não for fazer com ácido cítrico, você deixa a massa mais seca, tá? Então vamos colocar nas forminhas. Vou botar nessas forminhas aqui redondas. Ó. Ah, pode usar a forminha, você pode improvisar. Né? Também com cano de papel toalha, você pode improvisar com aquela de acetato, na tampinha do refrigerante. Aqui, galera, ó, você vai pegar o canudinho, vai cortar e vai colocar, tá? Na sua massinha, no meio da sua massinha. Tá? Na hora que você tirar a sua massinha, já vai estar o furinho fácil de tirar, né? Fazer a haste da minha pedra sanitária. Gente, muito fácil. Você vai pegar uma tampa de farinha láctea ou de Nescau e vai fazer esse corte aqui, ó. Você vai cortar ela por dentro, como eu cortei, tá vendo aqui, ó? E vai fazer esse corte com esse, ó. Corta ela todinha por dentro e faz uma hastezinha aqui no finalzinho. Eu vou mostrar pra vocês como que faz, tá bom? Já já eu volto. Aqui, galera, aqui tá a nossa pedra sanitária, tá? Linda, maravilhosa. Já tirei algumas aqui, ó. O bom é ela ficar 24 horas. Aqui eu tô tirando de um dia pro outro, ainda não deu 24 horas, mas ela já tá durinha. Você pode aproveitar o cestinho do vaso sanitário e colocar. Tá? Coloca duas, né? Ou você pode fazer o seguinte, ó. Pega uma tampa de farinha láctea usado, né? Você não vai usar mais. E faz esses dois modelos aqui, ó. Ou pode fazer só uma pontinha ou pode fazer um Lzinho. Corta, né? Bem fininho, tá? E aí você vai enfiar a pedrinha aqui, tá? E vai pendurar lá no seu vaso sanitário. Vai dar certinho. Vamos lá para vocês verem. Aqui a cestinha, né? Você pode colocar, tá? Ou você pode fazer do jeito que eu fiz aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Você tenta colocar ela, tá? Na hora que você colocar aqui, ó, tá vendo? Aí é só você fechar e ela vai estar lá. Sua pedra sanitária linda, maravilhosa, lá. Água batendo. Tá bom, gente? Então tá aí. Boa sorte com a sua pedra sanitária.